Afro-saudações, pessoal, bem-vindos daqui ao Oswaldo Carrolo, ativo membro do exercício do raciocínio e ativo membro da libertação mental. Estou a fazer esse live para falar um pouquinho de nós, a juventude. A juventude e o exercício do raciocínio. Né? Por quê? Porque eu vejo, na verdade, uma juventude que está extremamente despreocupada com o futuro dos seus sucessores, né? E uma juventude extremamente alienada, uma juventude que está com problema da falta do exercício do raciocínio, uma juventude que acaba desrespeitando a memória e a honra daqueles todos que lutaram e bateram-se para que saíssemos da tortura física, aquilo que algum pessoal chama de, na verdade, descolonização, que eu chamo de ocupação física ou tortura física, né? Então vejo uma juventude que, na verdade, abusa da memória, da honra, da dignidade daqueles bravos jovens africanos que decidiram então pôr o pé na situação e dar um outro rumo, porque sabiam que, na verdade, as gerações vindouras não poderiam ser mais escravos. Mas só que nos tiraram as correntes saíram do pescoço, da cintura, das mãos, e agora estão alojadas no cérebro, que é muito mais difícil. Aqueles jovens que se bateram para que a tortura física terminasse, como Patrice Lumumba, Kwame Nkrumah, Thomas Sankara, Steve Biko, entre outros, né, bateram-se. E hoje nós temos uma juventude, nós não estamos preocupados com nossos filhos. Hoje trabalhamos na Sonangol, trabalhamos no Ministério, trabalhamos não sei aonde, somos assessores, somos professores, somos acadêmicos. E para nós a vida para por aí. Não há mais nenhum compromisso. Não há mais nenhum compromisso, porque hoje já trabalhamos na Sonangol, já trabalhamos não sei aonde, já trabalhamos. Não há mais nenhum compromisso com as gerações vindouras. Por quê? Porque a ideia é que, não, já estamos livres. Não, não. Lembrem-se que Patrice Lumumba diz: terminado o período da descolonização, a etapa mais árdua será descolonizar a mente dos africanos. E eu disse também que as correntes saíram da mão, dos pescoços, da cintura e de outros locais, estão alojadas no cérebro. E essas correntes alojadas no cérebro é muito mais difícil de sair. Por quê? Porque vai requerer a intervenção de líderes de libertação mental. Pessoas que possam retirar o povo da sepultura da irracionalidade. E não vale a pena confundirem que as pessoas vão sair da sepultura da irracionalidade através da escola. Porque os africanos, depois de saírem do processo de tortura física ou ocupação física,
Eles não participaram na construção de nenhum sistema que existe no mundo. Eles foram integrados, integrados, irmão, ouçam bem, integrados. O sistema acadêmico, depois deles saírem da escravidão, eles já encontraram, foram integrados. O sistema financeiro, depois de sair da escravidão, eles encontraram. O sistema político, os modelos políticos, eles encontraram. O sistema de comércio, eles encontraram. As Nações Unidas, que substituiu a Sociedade das Nações, os africanos encontraram. Tudo encontraram. Tudo encontraram. Depois que saíram da escravidão, os africanos encontraram tudo. Logo, lhes foi dado uma outra forma ou outras formas de tortura ou de ocupação. Porque eu já disse aqui, uma coisa é ocupação física, porque eles estavam aqui conosco, nos ocuparam fisicamente, batiam, mandavam, faziam tudo. Agora eles não estão mais aqui. Não estão mais aqui. Se não estão mais aqui, não significa dizer que eles não estão mais aqui. Eles estão aqui, mas de forma abstrata. De forma abstrata. Como é que eles estão aqui? Eles sabiam que, na verdade, depois do processo da escravidão, para a reconstrução das sociedades, era necessário dinheiro. Era necessário engenharia. Era necessário academia. Era necessário instrução. Era necessário muita coisa. Logo, eles disseram que não precisavam mais de poder escravizar daquela forma ou torturar daquela forma. Eles torturam de outra forma, trocaram os métodos. Por isso é que eu disse, reforma não significa mudança. Reforma é tirar aquele que te fez mal, colocar aquele que você ainda não percebe que te faz mal. Porque as pessoas não são vitalícias. As pessoas não são vitalícias. O sistema constitucional, filosófico, acadêmico, financeiro, este sim é eterno. O novo que entrar é apenas um servidor do sistema antigo. Vou explicar já o que eu estou a querer dizer. Quando você vai para a escola, o processo que você sofre é um processo de lavagem cerebral. O direito natural é o exercício do raciocínio. Mas quando você vai para a escola, você encontra um cardápio, como no restaurante, só tem uma comida X, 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 Y, da, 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 da. Você é obrigado a comer aquelas comidas que estão lá, ou você não come. O mesmo acontece com a escola. Você já encontra tudo, o programa curricular lá, e não sei o quê. Você é obrigado a absorver um monte de coisas e depois reproduzir. Você absorve e depois você reproduz. Você está a reproduzir um sistema constitucional, um sistema acadêmico, um sistema financeiro, um sistema filosófico, um sistema que já vem desde há muito tempo, milhões e milhões, milhares
de anos que já vem milhões de pessoas, milhares de pessoas já absorveram isso, ainda continuam até hoje. Ainda continua até hoje você absorver mais o fulano, o teu filho vai absorver exatamente tudo aquilo que você está absorvendo hoje. Está entendendo, irmão? Por exemplo, vocês falam em branqueamento de capitais. Os juristas estudam branqueamento de capitais. Branqueamento de capital é o processo de transformação do recurso ilícito para lícito, tá tudo bem. E pegam e as grandes televisões internacionais e dizem, ah não, os vossos presidentes africanos trazem milhões e milhões de dólares. Eles dizem isso, né? Na televisão eles dizem isso, os vossos presidentes africanos levam milhões e milhões de dólares para fora e danificam o tecido social do vosso país. Né? Não é isso? Branqueamento. Está tudo bem. Até aí está tudo bem. O dinheiro com o FMI, o dinheiro com o Banco Mundial e essas outras instituições emprestam desde que foram criados na Conferência de Bretton Woods em 1948 até hoje. Esse dinheiro, Saldão. Esse dinheiro saiu da onde? Se não é dinheiro que foi levado daqui de África à custa de milhões de porrada, de assassinato. De assassinato e de tudo, e pegaram, levaram isso, e depois hoje estão a vir te devolver o teu dinheiro em forma de empréstimo, que acorrentam milhares e milhões de gerações vindouras. Mas como você não dá isso na escola? Sobre branqueamento de capital, não fala isso, ou fala, não, os governos africanos levam. Os governantes africanos levam milhões e milhões de dólares para fora e acabam acorrentando o seu povo na miséria. Está tudo bem. Isso sim, isso é verdade. Porque branqueamento de capital é transformação do recurso ilícito para lícito. Está bem. Quando eles vão pegar o dinheiro daqui da África, levam lá. Lá transformam lícito, metem no jogo, metem no Cristiano Ronaldo, metem não sei o quê. Isso está tudo bem. Mas como você não deu na escola com o dinheiro com o FMI, com o Banco Mundial, que outras instituições de Bretton Woods, criadas na conferência de Bretton Woods, emprestam para o mundo desde 1948, você nunca questionasse aquele dinheiro de onde? E aquele dinheiro não é preciso fazer muito esforço intelectual, não. Aquele dinheiro é o dinheiro que foi levado daqui da África à custa da escravidão, da morte de milhões e milhões de pessoas. Levaram, exploraram, fizeram tudo, levaram. Hoje em dia estão vindo te emprestar. Isso é o quê? Não é branqueamento de capital? Não é branqueamento de capital? Por isso eu já disse aqui que quando você vai para a escola, é a mesma coisa que você está indo no restaurante. Você só vai comer os pratos que tem lá. Quando você vai a um restaurante, você vai encontrar um cardápio. Come se quiser, senão vai embora, não tem mais esse prato. Quando você vai para a escola, os africanos, depois que saíram do processo de escravidão, eles não traçaram nada, absolutamente nada. Tudo eles encontraram. O sistema financeiro encontraram. O sistema social encontraram. Os modelos políticos encontraram. O sistema acadêmico também encontraram tudo. Eles, na verdade, só foram integrados.
integrados. Foram integrados. E como foram integrados, né, eles não percebem que a nova escravidão está aí. Não percebem que a nova escravidão está aí. Nos metem, na verdade, bué de bala. Eu tenho medo. Não vou falar de política. Não vou falar disso. Não vou fazer aquilo. Nos metem bué de medo. Yeah, bué de medo. Depois é você que está estranhando. Quando o teu irmão, quando você termina a universidade. Não, Deus ajudou. Meu irmão, num mundo governado pelo medo, num país governado pelo medo, diploma ou grau acadêmico significa escravo com qualificação. Porque percebam uma coisa, os nossos avós não eram formados em nada, mas sabiam que existia um sistema que lhes corroía, e esse sistema que lhes corroía, eles conseguiram fazer estala, conseguiram fazer determinadas coisas para deixar cair esse sistema. Hoje nós temos bué deformado, bué de palhaço que saem aí nessas universidades. Está onde então? Está onde? Cadê o desenvolvimento da África? Não, eles não dão oportunidade. Ah, eles matam. Ah, eles não sei o quê. Ah, eles te tiram o emprego na zona Angola. Ah, eles te... Então, se estamos num país governado pelo medo, todo diploma, todo grau acadêmico é o quê? Serve para fazer o quê? Escravo, escravo com qualificação. Quanto antes de meter aquela beca aí, aquela coisa aí, a dizer, olha, mais um escravo e com qualificação de meter aquele. Yeah. Mas só a qualificação, diferente de outro escravo. Quando chegar já noutro escravo, só que você nunca percebeu que, na verdade, para além dessa escravidão aqui, tem outra escravidão, que é da ocupação física, que você chama de colonização, que depois vem se transformar em ocupação financeira. Os juristas, vocês que estudam aí direito, que estudam não sei o quê, branqueamento, já falei, branqueamento de capital aqui. Ah, não, é a transformação de um recurso ilícito para um recurso lícito. Tá bem, as televisões botam na vossa cabeça o presidente que roubou muito e levou a fortuna do coisa, do país lá fora. Claro. Você também é branqueamento de capital. O dinheiro que o FMI, que o Banco Mundial, que essas instituições emprestam desde 1948, quando criaram as instituições de Bretton Woods, as instituições financeiras. Esse dinheiro não é aquele dinheiro que eles levaram daqui da colonização? Não é o ouro que eles levaram aqui? Não é o diamante que eles levaram aqui? Tiraram das suas terras? Não, nas terras deles não tem nada. Não é? Não é aquelas correntes que metiam na cabeça, no pescoço das pessoas? É, mas hoje te emprestam. Hoje te emprestam esse dinheiro. E te emprestam com juros acrescentados para te amarrar. Que vê a relação ocupação física, que vocês chamam de colonização, ocupação física, para ocupação financeira. Eles ocuparam os países africanos financeiramente, emprestando dinheiro. Dinheiro este que foi levado daqui mesmo, no período da escravidão, e depois hoje regressa em forma de empréstimo para você devolver o dinheiro e depois devolver mais com mais juro ainda. Vocês falam, não, Angola é um Estado soberano. Mas calmem daí. Vocês não estão cansados dessa palhaçada, não? Por isso eu gostava de dizer que quando tu entras na universidade, começou a lavagem cerebral, porque eles te tiram a tua capacidade do exercício do raciocínio. O mais sagrado, o exercício do raciocínio.
e você passa a ser reprodutor, absolves primeiro. É um processo de absorção, um cardápio, tá? Você absorve as comidas que tem. Olha, tem fungos, tem mandioca, tem não sei o que, absorve e depois pede. E quando chegar outra pessoa, você já como está no restaurante, né? Já está lá há mais tempo. Fica já craque, quais são os pratos que tem. Aí mete já, Joana, olha, aqui então se come calulu, se come batata doce, se come não sei o que. A Joana assim pensa que você não, essa aqui mesmo é que é jovem, é que é barra, que é inteligente. Não vejo que eles te atribuíram o conceito de que você reproduzir, absorver e reproduzir. Absorver e reproduzir. É que estás a pensar. Te fizeram acreditar que absorver e reproduzir é que está a pensar. Eu conversei com muitos juristas, eles disse, o dinheiro que o Banco Mundial, o FMI, essas instituições de Bretton Woods criadas em 1948, emprestam para a África, é o dinheiro que foi saído daqui de África, levado lá, depois regressou, é o que é branqueamento de capital, é branqueamento de capital. É transformação de um recurso ilícito que foi transformado em recurso lícito. Mas você não vai perceber porque a escola retira a capacidade do exercício do raciocínio. Na escola você absorve para depois reproduzir. É assim que falam que você barra. Nem acredita, Angola é um estado soberano, mas que palhaçada é essa? Que soberania? Soberania o quê? Soberania o dinheiro? Um estado soberano fica aí mendigar? Soberania o dinheiro? Um estado soberano, um dinheiro dos Estados Unidos, que vem lá escrito 100 USD, 100 dólares, vale 42 mil kwanza nosso. Você está falando em soberania? Angola seria soberana se 100 dólares fossem igual a 100 kwanza. Porque tanto os Estados Unidos é soberano, como nós também somos soberanos. Se Angola fosse um estado soberano, por exemplo, sem moeda da França, ser franco, ser fiat, sem franco, ser fiat, tem que ser igual a 100 kwanza. 100 dólares tem que ser igual a 100 kwanza. 100 euros tem que ser igual a 100 kwanza. 100 reais tem que ser igual a 100 kwanza. Todo o dinheiro 100 deveria ser também um 100 daqui também. Mas não. 100 dólares é igual a 42 mil kwanza. Será mesmo que é o presidente que quer isso? Não é uma imposição? E pensem comigo, irmãos. Esses que vocês chamam de presidente, são presidente ou são serviçais? Cuidado. Reforma não é mudança. A colonização não acabou. Ela é abstrata. As correntes saíram daqui, do pescoço, das mãos, da cintura, das pernas, e eles estão alojados agora no cérebro. É muito mais difícil de sair. Só que vocês estão a pensar que não, estou na Europa, fui na Europa, já também eu estudei lá. Meu irmão, a escola não liberta ninguém, meu irmão. Perceba, no mundo onde a competição está acima da moral, o conhecimento não é dado aos pobres para que os ricos não percam a soberania. Os pobres são apenas acorrentados num sistema acadêmico para servirem para os ricos.
percebam de novo num mundo onde a competição é competição, irmão. Você acha, por exemplo, nós dois somos dois. Eu sei que você está interessado na Maria. Você também sabe que eu estou interessado na Maria. Vamos já conquistar a Maria. Eu sei, pô, esse gajo do Gulungo Alto também, pô, está interessado na Maria. O Gulungo Alto também sabe, pô, esse Oivaldo também está interessado na Maria. Agora o Gulungo Alto vem me dizer, tipo, quer dizer, vamos fingir, vamos só bater um corante que nós não sabemos que nós dois estamos interessados. O Gulungo Alto vem já dizer, ah, não, Oivaldo, pô, quero saber só, conhece aquela dama Maria? Conheço. Pô, eu quero só saber onde é que ela vive. Eu vou lhe dizer, olha, ela vive em Espanha, na rua X. Olha, se quiseres, para chegar lá, está aqui o meu transporte, aqui o meu carro. Primeira coisa que ele vai pensar, porra, se esse Wii também está interessado na Maria, esse endereço que ele me deu é mesmo correto. Esse endereço que ele me deu é mesmo correto. E está me dando o carro, esse não é muita benevolência. Se ele também está interessado na Maria, é o mesmo que acontece com a escola, com a academia. Vocês acham mesmo que o conhecimento que estão vos dando é o correto? Irmãos, presta atenção. Num mundo onde a competição está acima da moral, conhecimento não é dado aos pobres para que os ricos não percam a soberania. Os pobres são apenas acorrentados num sistema acadêmico para servir os ricos. Na universidade é um cardápio, é um restaurante, você entra lá, já está tudo. Só tens que comer o que está lá. É só um processo de absorção, depois reprodução. Quando você chega, já vê o de fora, vê o da universidade, chega, vai já no bairro, no Sambizanga, não sei o que, começa já. Não, pronto, né? Em termos de ciências políticas, é preciso um empoderamento popular. Mesmo Jean-Jacques Rousseau dizia, e não sei o que. Assim, todo palhaço que está lá no bairro, no Sambizanga, não sei o que, vai te ver já como inteligente. Você só absorveu e está a reproduzir. Não tem nada de articulação, você não está a pensar, você não pensou nada. Isso aí é a coisa mais fácil. Não tem nada aí. Não tem nada. Mas como eles não absorveram tudo aquilo que você absorveu, logo eles vão dizer que você é barra, que você é inteligente. Logo é assim que eles vão dizer que você é inteligente. Vai usar já a linguagem que eles não entendem, que eu como tanto bem, mesmo aquela constatação e louco, é preciso saber o princípio do pacto sunt servanda, e não sei o que, prontos. Só que você não sabe que, na verdade, usar uma linguagem gramatical perante quem não sabe, só para provar o teu saber, prova claramente que você está na sepultura da irracionalidade. Usar uma linguagem gramatical perante quem não sabe, só para provar o teu saber, prova claramente que você está na sepultura da irracionalidade. Porque o sábio é aquele que sabe que a facilitação na comunicação é o verdadeiro saber. O sábio é aquele que sabe que a facilitação na comunicação é o verdadeiro saber. E você que absorveu e reproduziu muita coisa, você chama burro, burro. Não, burro é você que na verdade absorveu e reproduziu muita coisa, sem nunca ter raciocinado, sem nunca ter raciocinado. Burro não é aquele que não sabe, não. Porque ele só não sabe aquilo que você absorveu e está a reproduzir. Mas ele sabe outra coisa, sabe cozinhar feijão, sabe cozinhar não sei o que. E você não sabe também. Então você também é burro. Porque ele sabe engraxar sapato, você não sabe. Aquilo que você absorveu, como ele não absorveu, você lhe chama de burro. Porque ele não absorveu o que você absorveu.
tá vendo, né? Burro, na verdade, é aquele que julga que sabe, mas só que não sabe que o único objetivo do saber é ensinar. Burro é aquele que julga que sabe, mas que não sabe que o único objetivo do saber é ensinar. Irmãos, eu vejo muita gente que não raciocina. Ele estranha. Não, o governo tem que construir novos hospitais. Há necessidade de se construir novos hospitais. Meu irmão, isso mesmo só cabe na cabeça de uma pessoa que não raciocina. Você acha mesmo que quando construir um hospital é que nem residência é para ficar vazio, não. O hospital é para ter paciente. Logo, se não tiver aí lá nenhum paciente, vão inventar doença no laboratório para o hospital encher, ter paciente lá. Cuidado, cuidado. Não, novos hospitais. Novos hospitais. Você está a dizer que vão morrer mais gente. Quando abrem um hospital, estão a te dizer de forma subliminar. Subliminar, a linguagem subliminare. Subliminare. Isso não dá na escola, linguagem subliminar. Isso tem que ser o exercício do raciocínio para discutir.